uma peneira. Que adianta? Você põe assim a peneira e fala na câmera. A câmera me... Que adianta? Eu consigo tampar o sol com a peneira? Não sei, eu consigo tampar o sol com a peneira? Com a resenha aqui no viaduto do chá. Eu consigo tampar o sol com a peneira? Eles tiravam a bola.